Olá, esse é o programa Bate-Papo, que começa hoje sua segunda temporada. Muitos fatos e pessoas marcaram a trajetória da Escola de Música Maestro Ernest Mali nestes 60 anos. E uma dessas alunas em especial é a Edna Cavagione Mitidieri, que há 40 anos dedica parte da sua vida à música. Edna, primeiramente, muito obrigada por nos receber, por nos conceder essa entrevista e compartilhar com a gente um pouquinho dessa sua experiência e dessa sua trajetória. Muito prazer, com muito prazer. Então, Edna, para a gente começar a nossa conversa, como que a música entrou na sua vida? Ela não começa já com a minha família. Você já ouviu falar no maestro Egildo Rizzi? Já. Então, que faleceu dia 1º de janeiro, agora de 2013, ele é parente meu. Era, né, porque morreu. O pai dele era irmão da minha avó materna. Então, lá naquela família todos tocavam instrumento, tinha orquestra que eles formavam, né? Então, a música já é uma coisa na minha vida já... Tá no sangue. Não veio agora comigo, né? Mas, meus irmãos também gostam muito de música, mas não estudaram nada, não seguiram. Só minha filha que esteve na escola de música de menininha para aprender educação musical, mas depois fez até a flauta, fez tudo, mas depois ela optou por o violão mais moderno, não mais. Então aí ela deixou. Mas eu, como estou dizendo, eu comecei a frequentar a escola de música entrei para lá mesmo, em 1970, fevereiro de 1973. E nunca mais saí. Era o que eu gostava, era o que eu queria, né? Que eu sempre gostei. Então, quando meu filho caçulo, Guilherme, tinha 4 anos, meu marido se propôs a ficar com ele à noite para ir aos ensaios. Ele falou, eu fico com o Guilherme, pode ir. Porque os outros já eram um pouco maiores, né? E aí eu fui, e ele levava, quando eu tinha apresentação, levava o menino no concerto, o menino dormia no colo dele, lá na cadeira, no concerto. Mas foi muito lindo, foi muito interessante, porque não para, sabe? Não parava. Terminava um concerto, realizava o concerto, no próximo ensaio já era outro compositor, outra coisa. E a senhora fazia só aula de canto ou tinha que fazer aula de algum outro instrumento também? Quando comecei lá, eu fiz flauta doce, soprano, né? E aí eu pensei em fazer violão clássico. Fiz um ano de violão clássico. Mas eu tinha que dedicar muitas horas, né, para estudar. E tinha também o canto para estudar, né? Então eu deixei assim, deixei o violão e o canto não deixei. E estudava canto, na flauta, tudo, né? Agora tem o teclado, mas antes não. E foi assim, foi muita surpresa, porque cada coisa linda que eu achava tão bonito, né? E eu estar cantando aquilo, né? Compositores tão famosos, né? Tão lindo. Mas tinha uma coisa, eu não sabia. Eu achava linda a música, achava tudo muito bonito, mas não sabia de que época era aquele compositor. Estava escrito na partitura o nome dele, mas eu não sabia que período era, quando ele nasceu, quando morreu, as melhores obras dele. E com a história da música, eu comecei a entender os períodos da música, né? Desde a antiguidade até hoje, né? Porque agora é bem do nosso tempo mesmo. E é muito mais amplo, né? Porque às vezes a gente acha que você tocar um instrumento é só você pegar o instrumento ali e tocar. Não, tem toda uma história, um estudo por trás. Tem, porque né? Se você conhece, sabe de que período ele é, e você conhece, você já sabe naquele período costumava fazer assim,
tocar assim, não tinha certos instrumentos para fazer certas coisas que o compositor que imaginou. E mesmo no barroco não tinha o piano, né? Uhum. E depois que veio com o classicismo, veio, o clássico veio o piano. Mozart já tinha o piano. E, então os períodos vão se sucedendo assim, e a gente vai entendendo, olha, esse é do período barroco, que lindo, que coisa mais linda, olha. Então, olha este, meu Deus, é da Idade Média, que lindo que é a Idade Média, essas coisas, sabe? Então, cada coisa tinha uma sua paixão, que eu ficava apaixonada. E sempre gostei, sempre fui. E tem algum concerto especial, alguma apresentação que tenha marcado mais nesses 40 anos, nessa foram trajetória? Foram tantos lindos, tantos lindos, tantos. Mas, olha, eu vou dizer para você, um lindíssimo, que a gente fica emocionada mesmo. Nossa, fica mesmo, é a paixão de Jesus segundo São João, que nós cantamos de Johann Sebastian Bach. Maravilha, foi lindíssimo. É um oratório, porque o Johann Sebastian Bach é do período barroco. Mas naquele tempo não falava período barroco, eles não sabiam que estava escrevendo para barroco. Depois que foi situando os períodos, né? Eles faziam, cada pouco tinha que mudar um pouco para não ficar tudo igual. Então cada pouco tinha uma composição nova, modos novos de escrever a música. Cada um tinha sua inspiração, né? Mas muito bonito mesmo. Tem o período também muito demorado, que foi, durou muitos anos, depois da, na Idade Média, foi até mais ou menos 1400, de 800 até 1400, foi um período longo. É o período, eu já falo, estou esquecendo já, já lembro já. E nesses 40 anos também, a senhora teve contato com muita gente boa, né? Profissionais. Muita gente boa. Grande cantores talento, de fora, sim, que vinham para cá muito, faziam solos, né? Os professores. Os professores, né? Faziam, tinham solistas muito bons também. E coisas lindas, viu? E o Handel também, que marcou muito. Cantamos várias vezes, mas eu tenho que falar para você que cantamos o Messias de Handel no Teatro Municipal de São Paulo. Então foi emocionante, né, a gente ir para São Paulo no teatro. Uma oportunidade única, nossa, né? Cantar o Messias, que é enorme. Nossa, tem três partes o Messias, né? Uhum. É composto de três partes. Muito lindo. Depois tivemos também Mozart, missas maravilhosas de Mozart. Músicas também muito boas de Mozart. Cantatas e... é tanta coisa linda, viu? E também de Schubert, missas maravilhosas de Schubert e outras coisas também, músicas de coral, e cantávamos também outras músicas, às vezes profana também, mas muito lindas, né? Profana não quer dizer... não quer dizer, na música erudita não quer dizer. Quer dizer que não é religiosa, né? Uhum. Mas muito bonita mesmo. E também cantamos sempre muito, muito, muito as missas do Maestro Mahler. Muito, muito, muito. Beleza mesmo. Não podia faltar. Muitas, né, missas, muitos motetos. Ele gosta muito de músicas, ele faz muito bem músicas brasileiras. Ele aproveita as canções do Nordeste, né, do Norte, uhum, aquelas coisas lindas. Todo aquele folclore, né? Villa-Lobos também fez isso. Até ele fez, agora nós estamos estudando uma suíte de canções paraense. Já estudamos bastante, mas agora voltamos a cantar, vamos cantar outra vez. Estamos preparando uma missa de muito bonita também, linda, que vamos cantar na igreja de São Dimas e na igreja, na Catedral Metodista. É isso que eu ia perguntar para a senhora. A senhora ainda continua na escola de música? Estudando toda semana? Não digo toda semana, toda semana é aula de flauta doce, né? Comecei agora, há uns 2, 3 anos, com a flauta doce contralto. Uhum. Que eu gostei muito do som dela. Gostei demais do som, então eu falei, agora eu quero estudar flauta contralto.
E comecei a estudar, já ia indo tudo bem, mas não me adaptei bem com umas certas notas, com a mão, parece. Então, eu voltei a estudar a flauta doce, soprano, que eu estudo até hoje. E a gente tem audições todo fim de ano, todo fim de semestre. E a senhora não tem nenhum privilégio por estudar lá há tanto tempo. É tão difícil quanto para os outros alunos que acabaram de entrar na escola de música. É sim, tem. Tem que estudar bem. Folclores lindíssimos também, muito. As óperas do maestro Mahler, né? Ele tem algumas muito lindas. Cantamos também. E o que eu sinto que eu não poderia viver sem. Se eu não tivesse feito isso, eu acho que seria um vazio na minha vida nesses 40 anos. Porque a escola de música, para mim, é o meu segundo lar, eu sempre digo. Muitas histórias, muitas reuniões, aniversário, né? Tinha bolo, tinha. Ah, é uma delícia. Quando viajávamos, né, para cantar fora, a dona Cidinha levava lanches, né? Era muito gostoso, muito mesmo. E eu queria falar para a senhora, esse ano nós tivemos a homenagem pelos 60 anos da Escola de Música e a senhora foi uma das alunas homenageadas. Como que foi essa sensação? Ai, mas foi porque eu fui representando todos os alunos da escola. E pode ser pelos 40 anos também, né? Porque tem gente muito mais velha que eu lá, que hoje está fora. Tocando fora em orquestras famosas na Alemanha, na França, na Suíça, né? Você vê nos jornais, tudo se acompanha, né? E eu nunca saí daqui. Mas é que eu sempre me esforcei, sabe? Eu não gostava de faltar. Eu me aplicava nas aulas. Adorava a aula de história da música. Sabia os compositores, as épocas, quando nasceu. Ah, fazíamos de vez em quando um debate, uma turma contra a outra, mas era muito interessante. Com a professora Beatriz Castro, o marido chama-se, sobrenome, Vitória, né? E é importante, assim, eu não sei, deve ser uma sensação muito gostosa de saber que como a escola é importante para a senhora também é importante para a escola, né? Essa homenagem, assim... Eu fiquei muito surpresa porque eu não sabia disso também, né? Aí falaram para mim, veio um convite de casa dizendo que eu não poderia faltar tal dia, porque eu ia ser homenageada também, né? Aí eu falei, mas que coisa, não vai ser, foi em maio, acho que dia 28 ou 29 de maio, que houve essa homenagem, né? E dentre todos os professores, eu fui também, representando todos os alunos da escola. Aí eu fiquei muito feliz, eu estou aí com o presente. Mas lindo mesmo, foi muito bom, muito bonito. Então, só para a gente finalizar, a senhora já falou que não se imagina sem não, a escola de não, música. Não. Se eu não tivesse entrado na escola de música, eu não teria aprendido tanta coisa. Onde eu iria aprender? Aonde? Seria, não sei onde, hoje tem várias escolas, estão montando algumas escolas de música, tudo. Mas aonde que eu iria aprender tanta coisa como eu aprendi? Tinha tanta coisa. Então, para mim, foi uma emoção, uma coisa linda. Eu nunca me esqueço, nunca li, quando qualquer notícia eu já pego no jornal, eu leio. São lições não só de música, como de vida de também. De vida também, de vida. E sempre fui muito bem recebida, sempre fui muito bem acolhida, nunca houve qualquer coisa que diferente. E foi muito lindo, viu? Foram anos maravilhosos, viu? Foram anos que eu nunca poderia passar sem. Se eu não tivesse tido essa oportunidade de estar lá, eu não sei, eu não seria, não sabia, saberia nada de música, né? Isso que eu não sei também, tanta coisa, não é assim, não. Não é, sei alguma, claro, cada um tem o seu limite. E não sou professora nenhuma de lá, de matéria nenhuma.
Ah, mas eu, quando eu vejo uma notícia, eu acompanho tudo direitinho, sei. Os musicistas ali que estão tocando. Uhum. E sei quem foram os expoentes máximos de cada período, né? O que foi que aconteceu, as evoluções que houveram. Ah, mas muito bonito. Então, Edna, gostaria de agradecer a senhora novamente por ter acolhido a nossa equipe aqui. Ah, eu que fiquei. Sabe que eu até fiquei emocionada porque. Sabe que é a terceira vez? É você, muito obrigada por ter nos acompanhado em mais essa edição do programa Bate-Papo. Mais informações sobre a programação da TV Unimep é só acessar o nosso site, que é tvunimep.com.br. Tchau e até a próxima!